Divine Truth. Name of this presentation is Spirit Interactions, and it is part of the Truth About series. It was presented in Brasilia, Goiás, Brazil, on the 14th of August, 2012. Okay, well, my name's Alan John Miller. What's your name, sir? My name is Alan John Miller. Alan John Miller é o nome dele. And who the person is, the Mary there is my partner, Mary Luck. Ela é Mary. We are from Australia. Eles são da Austrália. And we've been traveling around the world talking to people about what we call divine truth. E eles têm viajado pelo mundo, falando para as pessoas sobre aquilo que eles chamam de a verdade divina. And we met Denny, we only met Denny 3 weeks ago. E eles conheceram Denny 3 semanas atrás. But Denny met us around 6 or 7 months ago from the internet. Mas o Denny ficou sabendo deles 6 ou 7 meses atrás pela internet. And once Denny had listened to some of the material we presented on the internet. E uma vez que ele ouviu o material que eles disponibilizaram na internet, he decided he wanted to share the material with other people. E ele decidiu que queria dividir esse material com as pessoas. And some of the other people thought he'd gone crazy. E algumas pessoas pensaram que eles tinham ficado doidos. And I'm sure sometimes he thinks he's going crazy too. E algumas vezes ele deve pensar que ele ficou doido também. But the material that we've been sharing with people, we feel is very important for the world. É o material que eles têm dividido com as pessoas, eles sentem que é uma coisa muito importante para o mundo. Because it discusses how people can grow in love. Porque ele discute sobre como as pessoas how people can what? Grow in love. A crescer no amor. Yeah. And what we find in our travels, o que eles descobriram nas viagens deles, is that many people are finding their life quite difficult. É que muitas pessoas têm achado suas vidas muito difíceis. And they do not understand what love really is. E que eles não entendem o que o amor realmente é. Although many people believe they know what love is. Apesar de algumas pessoas, muitas pessoas acreditarem que eles sabem o que amor é. They still experience much pain in their own personal life. Eles ainda experimentam muita dor na sua vida pessoal. One of the things that interested Denny a lot in this truth. Uma das coisas que interessou muito Denny nessa verdade. Was that when he's studying the iris. É que quando ele estava estudando as íris. There are different things that occur in the iris that show you what is happening inside of your emotional self. Tem coisas diferentes que ocorrem na sua íris que mostram emoções diferentes dentro de você. And these particular things can be cleared from the iris. E essas coisas em particular podem ser limpas da íris. By clearing them from the soul. Limpando elas da sua alma. In our travels so far in Brazil. Na nossa viagem até agora no Brasil. We have talked about this to a group in Belo. Nós temos falado sobre isso com um grupo em Belo Horizonte. Yeah. And also we've talked about some similar things to a group in São Paulo. E também falamos de coisas similares com um grupo similar em São Paulo. Now all of those things have been recorded and translated into Portuguese. E todas essas coisas foram gravadas e traduzidas para português. And instead of covering the same material tonight, e ao invés de falar do mesmo material hoje, what we would like to do tonight is discuss with you spirit influence on people on earth. Nós gostaríamos de discutir influência espiritual nas pessoas na Terra. So there, here we're talking about people who have passed from the earth into the spirit world. Então aqui a gente vai falar de pessoas que passaram deste mundo para o mundo espiritual. And the different influences they have on people on earth. E as influências diferentes que eles têm nas pessoas na Terra. And in this process we'd like to firstly describe to you the 3 types of influences. E nesse processo eles primeiramente gostariam de discutir sobre os 3 tipos de influência. And then we would like to do some channeling with you to demonstrate to you these spirits who influence us. E eles gostariam de fazer uma canalização com vocês para demonstrar os espíritos influenciando a gente. Are all of you familiar with channeling spirits from the spirit world?
Todos estão familiarizados com canalização de espíritos do mundo espiritual? You've heard of that before? Já ouviram disso antes? Yes. If not, it'll be your very first time then. Se não, vai ser sua primeira vez hoje. Mary will be doing the channeling. A Mary vai fazer a canalização. And I will be discussing the different things with the spirits. E ele vai estar discutindo as coisas diferentes com os espíritos. But before we begin doing that, I would like to discuss with you the influence that spirits have on our lives. Mas antes de começar, ele gostaria de discutir conosco a influência dos espíritos nas nossas vidas. Most people on earth do not believe that spirits have a very large influence on their life. A maioria das pessoas não acredita que os espíritos têm uma influência grande na vida deles. But when you can see spirits, you can actually see the different people who are connected to each person on earth. Mas quando você pode ver os espíritos, você pode ver as pessoas diferentes estão conectadas às pessoas na Terra. And you can see how they are feeding the person on earth with information. E você pode ver como eles estão alimentando as pessoas na Terra com informação. Now, some of that information is beneficial to the person on earth. Algumas dessas informações são beneficiais para as pessoas na Terra. But other information is very damaging to the people on earth. Mas outras são muito perigosas para as pessoas na Terra. And quite often people on earth are influenced to doing things. E muito frequentemente as pessoas na Terra são influenciadas a fazer coisas. That is quite damaging to other people as well. Que afetam de uma maneira negativa outras pessoas também. In fact, much violent crime, such as rape and murder, a maioria dos crimes violentos, como o estupro e assassinato, are often heavily influenced by spirits from the spirit world. São influenciadas de modo muito pesado por espíritos do mundo espiritual. And if we, as a human race, are going to change this occurring on Earth, e se nós, como raça humana, queremos mudar esses acontecimentos na Terra, then we need to understand all of the forces that are underway and what is really going on. Então nós temos que entender as forças que estão nesse We need to understand what is really going on between humans and spirits. Tem que entender o que realmente está acontecendo entre os humanos e os espíritos. Okay, is there any questions you would like? You're allowed to ask any questions at any time. Vocês podem perguntar qualquer coisa a qualquer momento. And is there any questions you would like to ask before we proceed? Tem alguma pergunta que vocês queiram fazer antes da gente continuar? Well, yes. If we just use the microphone, yes. Se você puder usar o microfone. It should be working. Can you just check it for me, Mary, please? Is it being muted? No. Esses espíritos também podem causar doenças? São responsáveis pelas doenças nas pessoas? Are the spirits also responsible for diseases in people? Yes, that is the case. Sim, esse é o caso. In fact, many diseases that happen on earth are the direct result of spirit influence. Na verdade, muitas das doenças que acontecem na Terra são influência direta do que acontece no mundo espiritual. And in fact, almost all childhood diseases and problems, so all new diseases and problems from newly born children are the results of spirits. Então, a maioria, todas as doenças de recém-nascidos e crianças muito novas são influência direta de espíritos. And this is where we feel that many people in the medical profession. É aí que a gente acha que muitas pessoas in this profession. Many people in the medical profession. Ah, nas profissões médicas. Can learn from this and do a lot to help people who have these problems. Pode aprender com isso e podem ajudar as pessoas que têm problemas com isso. But to help people who have these problems. Mas para ajudar as pessoas que têm esses problemas, we need to understand what the problem is. Precisamos entender qual o problema é. And then we can help them solve the problem so permanently. E podemos ajudá-los a solucionar esse problema permanentemente. So perhaps the best thing to do is give a bit of an overview first. Então a melhor coisa a fazer provavelmente é dar uma olhada geral primeiro. And then discuss with you the details of it if you want like to ask more questions. E depois discutir os detalhes se vocês tiverem necessidade disso. The way we are constructed. Do jeito que nós somos construídos. Is that we have a physical body. Nós temos corpo físico. We also have a spiritual body. Também temos corpo espiritual. But the real self. Mas nosso verdadeiro eu. Is the soul.
é a alma. And we are, in fact, each of us are one half of the soul. É, e nós somos de fato cada um de nós uma parte de uma alma. The other half of the soul, a outra metade da alma, also has a spirit body, também tem um corpo espiritual, and a physical body, e um corpo físico. So we are one soul. Então nós somos uma alma. Expressed as two different people. Expressada como duas pessoas diferentes. I've drawn it here as a male-female soul pair. Eu desenhei aqui como um par feminino e masculino. But the reality is the two halves of the soul could be male. Mas a realidade é que as duas metades poderiam ser masculinas. Or female. Ou femininas. Now, what happens is that when a person is conceived, o que acontece é que quando uma pessoa nasce, these two bodies, esses dois corpos, are created by the sexual process. São criados pelo processo sexual. So their mother and father, então a mãe e o pai, have sex, fazem sexo, and create those bodies, e criam esses corpos, and the soul, the half of the soul, e a metade da alma, attaches to both of those bodies. Se acopla a esses dois corpos. Many of you have heard of the spirit body. Muitos de vocês já ouviram sobre o corpo espiritual. Because you would have heard of the ideas or concepts around chakras. Porque vocês já ouviram a ideia ou conceito de chakra. And chakras are the energy points of the spirit body. E chakras são os pontos de energia do corpo espiritual. Of course, we all can see that we have a physical body. É claro que todos nós podemos ver que temos corpos físicos. But no spirits nor persons can see the soul. Mas nem espíritos nem pessoas podem ver as almas. If we represent this in terms of how it really looks. Se vamos representar isso da maneira de como realmente é. If you imagine this blue outline as the physical body. Se você imaginar essa parte azul como o corpo físico. The red around would be the spirit body. O vermelho ao redor seria o corpo espiritual. And the entire thing is enveloped by the soul. E tudo isso é envolto pela alma. And the soul is the real you. E a alma é o verdadeiro você. And these two bodies are just ways for you to express yourself. E esses dois corpos são apenas maneiras de você se expressar. The physical body allows you to express yourself and interface with the physical world. O corpo físico permite você interagir no mundo físico. And the spirit body allows you to interface and express yourself in the spirit world. E o corpo espiritual para você poder interagir e se expressar no mundo espiritual. Every time you go to sleep at night, toda vez que você vai dormir à noite, your spirit body and soul, seu corpo espiritual e sua alma, leave your physical body, deixam seu corpo físico, but there is a cord that attaches the two together. Mas tem um cordão que mantém os dois acoplados juntos. And the spirits refer to this as the silver cord. E os espíritos se referem a isso como cordão prateado. And all of the sensory inputs of your entire body, e todas as partes sensoriais importantes do seu corpo, pass through the silver cord, passam pelo cordão prateado. And are felt by the spirit body. And what? They're felt by e eles são sentidos body. Pelo corpo espiritual. Yep. And then all of the sensory inputs of both the physical body and spirit body. E assim todas as partes sensoriais importantes dos dois corpos. Pass through another cord that joins these bodies to the soul. Passam por outro cordão que mantém esses corpos ligados à alma. So the soul has a memory of everything that happens to both the spirit body and the physical body. Então a alma tem uma memória do que acontece com os dois corpos, espiritual e físico. When you pass over into the spirit world at the end of your life on earth, no final da sua vida na Terra, quando você passa para o mundo espiritual, there will be certain things you begin to remember about your time that you were asleep. Tem algumas coisas que você vai se lembrar do tempo que você estava dormindo. Because when you go to sleep, porque quando você dorme, you do things in the spirit world. Você faz coisas no mundo espiritual. With your spirit body. Com seu corpo espiritual. While the physical body is laying usually on the bed. Enquanto seu corpo físico geralmente está deitado na cama. Asleep and resting and recovering. Dormindo, descansando e se recuperando. So when the parents engage in sexual intercourse. Então quando os pais têm uma relação sexual. And the two
genetic codes of both the spirit body and the physical body are created. E os códigos genéticos dos dois corpos são criados. A soul incarnates or attaches itself. Uma alma se acopla a isso. To the two bodies. Né, aos dois corpos. This soul comes from a location which we will not discuss in this discussion. Essa alma vem de um lugar que a gente não vai discutir nessa palestra. Where it splits. Onde ela se divide em duas partes. Both do not incarnate at the same time. Que não encarnam ao mesmo tempo. But one first will incarnate and attach to two bodies. Mas uma encarna primeiro e se acopla aos dois corpos. And then the other half of the soul will incarnate and attach to two bodies. E aí a outra parte vai fazer a mesma coisa com outros dois corpos. And then as these bodies develop and grow. E enquanto eles se desenvolvem. They begin to be used by the soul. Eles começam a ser usados pela alma. To experience its universe. Para experimentar o universo. So that is the general process that goes on at the very time of your conception. Esse é o processo geral que acontece ao segundo da sua concepção. Now, once we pass over from the physical world to the spirit world. Uma vez que nós passemos do mundo físico para o mundo espiritual. The only difference in terms of our existence. E a única diferença em termos de existência. Is that we no longer have a physical body. É que nós não temos mais corpo físico. In the spirit world, we now just have a spirit body. No mundo espiritual temos apenas o corpo espiritual. And all of the sensory inputs occur through the spirit body. E todas as partes sensoriais vão ocorrer através do corpo espiritual. The spirit body becomes the interface of the half of the soul. E o corpo espiritual se torna a interface dessa metade da alma. And the way it connects to the universe. Enquanto ele se conecta ao universo. Now, are there any questions so far about that? Alguma pergunta sobre isso até agora? No? I proceed. Yes, yes. If we wait for Danny to bring a microphone, and if you can hold the microphone nice and close. At the moment, I have difficulty to express it. It's all right to say it in Portuguese. For my believing, I was believe that my soul has no male or female something, no substance. So can you help me to understand that better? Mm-hmm. Tá, ela acreditava que não a alma não tinha homem masculino nem feminino, ela tipo era uma coisa única. The reality is that the soul, when it is unified, quando a alma é unificada, has both male and female qualities. Elas têm as duas qualidades, masculina e feminina. But during the process of incarnation, mas durante o processo de encarnação, the soul splits into two halves. Ela se divide em duas metades. And depending on which half has the greater dominance, e dependendo em qual metade tem a maior dominância, it will connect to either a male or a female body. Vai se conectar a corpo masculino ou feminino. So your half of the soul, a sua metade da alma, does have a gender. Tem gênero. A primary masculinity or femininity. Uma masculinidade ou feminilidade primária. In your case, because you've connected to a female body, no seu caso, porque você se conectou a corpo feminino, then you were the dominant part, the dominant female part of the soul. Então você era a parte feminina dominante da alma. And depending on your attraction, dependendo da sua atração, if your attraction is for a male, se sua atração é por um masculino, then your soul mate will be a male. Então o seu soulmate seria The other half of your soul. A outra metade da sua alma seria masculina. Will be a male. And if your attraction is to a female, se a sua atração é por uma mulher, then the other half of your soul will also be female. Então sua alma gêmea também vai ser mulher. And it'll be like a lesbian relationship. E vai ser tipo relacionamento lésbico. If it was two males, then it would be like a homosexual relationship. Se fosse dois homens, seria um relacionamento homossexual. Or in this case, as per 80% or so of the population. E por causa de 80% da população nesse caso. It's a female-male based relationship. É um relacionamento heterossexual.
So the actual complete soul, então a atual alma completa, before it incarnates, antes de encarnar, is actually partially male and partially female, é na verdade parte homem, parte mulher, but joined together, mas juntos. In other words, it has masculine and feminine characteristics. Tem características, então, em outras palavras, tem características masculinas e femininas. And it depends on how it splits. E dependendo de como ela se separa, as to which characteristic forms the dominant attraction to the body. E qual característica forma a parte dominante do corpo? So if it was a female characteristic that's dominant, that is split away. Se for uma parte feminina característica que é dominante, que separa, then it will be attracted to the female body that's being created through the sexual act. Então vai ser atraída por um corpo feminino que está sendo criado pelo ato sexual. And in fact, the replication of the cell process will be dominantly female. E no caso, o processo natural de replica da alma seria feminino. If it was a male, then it would be the XY chromosome would turn the dominant bodies into the male. Se fosse homens, o cromossomo XY ia tornar o corpo dominante em masculino. I got lost there. Does that make sense? Yeah, it makes sense. Yeah. I have actually a second question now. What's Fire this going away. Is okay? Yeah. For me, would you like to say it in Portuguese and then I can get it translated? Thank you, but it is also not my mother tongue. Oh, okay, so no worries. So say it in English. It is only my process that I am so alive. For thank you. Fire away. For me, it was very much painful, for example, to feel that I was not welcome as a baby girl. I'm feeling it. And so now I know also, I can feel also that I need to, I have also a part of me which is male and which is female in myself. So how can I put this together? Tá, ela disse que é muito difícil para ela que foi ser recebida no mundo como um bebê do sexo feminino e I got lost in the half. Can translate everything. Yeah, so you need to say shorter sentences for translation. E ela disse que ela consegue, é difícil conceber que ela tem uma parte maior feminina. So really the question really is, é que ela tem um masculino e feminino. Yeah, that you feel that there is a masculine part of yourself. Exactly. Ela sente que tem uma parte masculina nela. Yep. This is where spirit influence comes in. É aqui que a interferência espiritual entra. When your mother and father had sex with each other. Quando sua mãe e seu pai fizeram sexo. They wanted a boy. Eles queriam um menino. Their desires were for a boy. Os desejos deles eram por um menino. And this is why, as a girl, you felt rejected. E é por isso que como uma mulher você se sentiu rejeitada. Because of this, por causa disso, a male spirit, um espírito masculino, also connects to you. Também se conecta a você. And he's the person who makes you feel like a male sometimes. E ele é a pessoa que faz com que você se sinta masculina de vez em quando. Now he does this because it causes you to do things that are more masculine. Ele faz isso porque isso causa que você faz coisas mais masculinas. In order to gain the approval of your parents. Para poder ter a aprovação dos seus pais. Because when the parents have rejected the female. Porque quando os pais rejeitaram a parte feminina. They prefer to have the child act in a masculine manner. Preferiram que a criança agisse de uma maneira masculina. And in the process of teaching the child to do so, e no processo de ensinar a criança a fazer isso, they attract a spirit to the child, eles atraíram um espírito à criança, who helps the child do what the parents want. Que ajuda a criança a fazer aquilo que os pais querem. And this is one form of interaction that occurs, isso é uma forma de interação que acontece from spirit influence. Da influência espiritual. The way the spirit connects to the person on earth, a maneira como o espírito se conecta à pessoa na Terra, is through the spirit body. É através do corpo espiritual. And in this way, they can drop thoughts into the mind. E dessa maneira ele pode deixar pensamentos na mente. And also influence the actions of a person. E também influenciar as ações de uma pessoa. And even at times when you look at the person, they can seem like they've got a different face, even.
Então, às vezes, mesmo você olhando para a pessoa, você pode ter a impressão de que você está vendo outro rosto. Have any of you ever noticed that? Já notaram isso alguma vez? Where sometimes you are looking at a person of a certain gender. Quando você olha uma pessoa, no rosto uma pessoa de um certo gênero, such as a female, como uma mulher, and then sometimes they appear male to you. E às vezes eles parecem masculinos para você. And this is often because of a spirit who is overcloaking or influencing the person. E às vezes isso é por causa do espírito que está pairando, né, ou influenciando a pessoa. Now the reason why this happens. O motivo pelo qual isso acontece. Is because the emotions of the parents. É porque as emoções dos pais. Cause distress in the child. Causaram um certo abalo na criança. Which then the spirit wants to help allay or get rid of. Que o espírito quer ajudar a se desfazer ou se aliar. And so the spirit then comes because of the openness of the parents. Então o espírito vem por causa das emoções dos pais. To making the change occur to the person who's here. Para fazer a mudança ocorrer na pessoa que você vê. We will talk about this in a lot more detail. Vamos falar disso em mais detalhe depois. But does that explain what is happening to you? Mas explica o que está acontecendo com você? Yeah, it's getting very clear. Yeah. I was studying very much about myself, what's happening. Yes. You will actually find that many people live like this. Você vai descobrir que muita gente vive assim. There are many people who live overcloaked by spirits. Muitas pessoas vivem ofuscadas por espíritos. There are many women who believe themselves to be partially men and women. Tem muitas mulheres que acreditam que são parte homem e mulher. And there are many men who believe themselves to be partially female and male. E muitos homens que acreditam ser parte mulher, parte homem. Not understanding that there is a huge amount of influence from the spirit world. Não entendendo que tem muita influência do mundo espiritual. Due to emotional injuries opening the spirit body to the problem. Por causa de feridas emocionais que abrem no corpo espiritual. If you look at the spirit body. Se você olhar no corpo espiritual. From the side onwards. De lado. Many of you know that there are chakra points or major crossovers of energy. Muitos de vocês sabem que tem pontos de chakra ou cruzamento de energia. Do you all know the major crossover points? Vocês sabem os pontos principais? So you have the base. Base. Then you have the second. O segundo. Third. Terceiro. Fourth. Quarto. Fifth. Quinto. Sixth. Sexto. Seventh. E sétimo. Now, when there are emotional injuries in the soul, quando há ferimentos emocionais na alma, caused by what the parents have given the child, causado pelo que os pais passaram para a criança, caused by the parents' unhealed emotional system, causado pelo sistema emocional não curado dos pais, and their own unhealed belief systems, e suas crenças não curadas, or incorrect belief systems, ou incorretas. The openings of the chakras, as aberturas dos chakras, leave a person exposed, deixa a pessoa exposta, to spirit influence, à influência espiritual. So, for example, if somebody has a deep amount of sadness, então, por exemplo, se uma pessoa tem uma influência de about tristeza, about being a woman, porque é uma mulher, there will be two or three main chakras, vão ter dois ou três chakras principais that are open and injured, que estão abertos e machucados, and therefore left unprotected. E por isso estão deixados desprotegidos. It is through these energy points, é por esses pontos de energia that a spirit in a spirit body, que espírito no corpo espiritual can connect to those, pode se conectar a eles and influence the person in their life. E influenciar a pessoa em sua vida. Does that make sense to you? Faz sentido. Yeah. So, is there any more questions? Mais perguntas? At the moment, no. That's okay. Now, this spirit, what we would like to talk about primarily, o que nós gostaríamos de falar primeiramente, is this spirit influence upon the person, é essa influência espiritual na pessoa, and how this spirit influence can be removed, e como ela pode ser removida. In addition, we'd like to talk about the spirits themselves. E gostaríamos de falar também em adição dos espíritos. And the three main types of spirits that influence the person. E os três tipos principais de espíritos que influenciam as pessoas. Okay.
So let's does everyone understand how the soul is constructed? Todo mundo entendeu como tudo isso é construído? And how the spirit body and the physical body? E como o corpo espiritual e o corpo físico? Which are bodies that were created by the sexual intercourse of the parents? Que são corpos criados pelo ato sexual dos pais? Are just bodies. São apenas corpos. They are not the real self. Que não são o eu de verdade. The real self is the half of the soul. O eu de verdade é a metade da alma. And these bodies e esses corpos are influenced by many different influences. São influenciados por muitas influências. Firstly, they are influenced by the parents. Primeiro, influenciados pelos pais. And they are also influenced by spirits. E também são influenciados por espíritos. Depending on what happened with the parents' emotional condition. Dependendo do que acontece com a condição emocional dos pais. And we need to see some of the relationships between the parents' emotional condition. E temos que ver alguns relacionamentos entre a condição emocional dos pais. And the child's exposure to these spirits. E a exposição da criança aos espíritos. Even as we grow older into an adult. Até quando nós crescemos e viramos adultos. Our parents' influence lessens. A influência dos nossos pais ela diminui. Or is reduced. Ou é reduzida. But as we grow older, we now contain many emotional injuries of our own. Mas depois que nós crescemos, nós temos muitos machucados emocionais que são próprios nossos. These emotional injuries have open points in our spirit body. E esses machucados têm pontos abertos no nosso corpo espiritual. Which allow for spirits to influence us under certain conditions. Que permite os espíritos influenciarem certas condições. Now there are three types of spirits that can influence us. Então tem três tipos de espíritos que podem nos influenciar. The first type we would classify as benevolent. O primeiro tipo pode ser classificado como benevolente. Benevolent spirits. Espíritos benevolentes. Always have our best interests at heart. Sempre têm o melhor interesse no coração. But also they understand love and truth. Mas eles também entendem amor e verdade. Not from their own perspective, but from God's. Não da perspectiva deles, mas de Deus. Then there are malevolent spirits. E tem espíritos malévolos. These are spirits who desire to harm us. Que têm desejo de nos machucar. They come from a perspective of fear. E vem de uma perspectiva de medo. And falsehood. E falso. Or untruth. Ah, e falsidade. Yeah. And they have a very negative effect in our life. E eles têm um efeito muito negativo na nossa vida. And then we have a third group of spirits. E aí temos um terceiro grupo de espíritos. And this third group could be broken into subgroups. E esse terceiro grupo poderia ser partido em subgrupos. And these are groups of spirits who are very similar to what they were on Earth. E são grupos de espíritos que são muito similares ao que eles eram na Terra. They are neither benevolent or malevolent. Que não são nem benevolentes nem malévolos. But rather just interested parties. Mas simplesmente pessoas interessadas. Interested in our life. Interessadas na nossa vida. Where? Oh, yes. So that one there is running out. Now these interested parties. Now, esses espíritos interessados. Believe they are coming from love and truth. Acreditam que eles estão vindo do amor e da verdade. But are actually coming from fear and falsehood. Mas na verdade estão vindo do medo e da falsidade. They have an arrogant position. Têm uma posição arrogante. Where they believe they know more than you do. Porque eles acreditam que sabem mais do que vocês. About your own life. Sobre sua própria vida. They see many things that you cannot see. Eles veem muitas coisas que você não pode ver. And so therefore they believe they should be able to influence you. Então eles acreditam que eles devem influenciar vocês. However they desire to. Como eles quiserem. So these are arrogant spirits. Então são espíritos arrogantes. And what would you call them? That'd be spirits who are, sorry,
Yeah, misguided would be a good term, yes. Então são arrogantes e mal intencionados. It is primarily the third group of spirits. É primordialmente o terceiro grupo de espíritos. That create a lot of physical ailments and injuries. Que criam danos físicos e machucados. And diseases when they connect to a person on earth. E doenças quando eles conectam ao nosso corpo na Terra. The benevolent spirits. Os espíritos benevolentes. When they communicate to a person on earth. Quando eles se comunicam com a pessoa na Terra. They never create any distortions in the chakras or the energy systems of the spirit body. Eles nunca criam nenhuma distorção no chakra ou em parte alguma do corpo espiritual. They are always acting in harmony with love and truth. Eles estão sempre abordando com amor e verdade. And they are always doing what is positive for the person. E estão sempre fazendo o que é positivo para a pessoa. The malevolent spirits. Os espíritos malévolos. Are always trying to cause trouble for the person. Estão sempre querendo causar problema para as pessoas. These are often the kinds of spirits that are involved in practices. São comumente o tipo de espíritos que são envolvidos em práticas. Such as voodoo and other such spiritistic practices. Como voodoo e outras coisas espirituais. Where there is generally harm given to another person. Quando geralmente dano é causado a outras pessoas. Which is purposeful in its nature. O que é o propósito dele na sua natureza. These kind of spirits do frequent the earth. Esses tipos de espíritos fragmentam a Terra. And the main reason is that they are afraid. E o motivo principal é que eles têm medo. But they express their fear as rage. Mas eles expressam seu medo com raiva. These spirits, esses espíritos, they are just misguided. Eles só são mal guiados. They believe they know truth. Eles acreditam que eles conhecem a verdade. But they know very little more truth than you do. Mas eles sabem muito pouco mais do que vocês. And they believe they know love. E eles acreditam que eles conhecem o amor. But oftentimes they are less loving than you are. Mas muitas vezes eles são menos amorosos do que vocês. And the reason why is because they're often in their addictions. E o motivo por causa disso é que eles são muitas vezes their addictions? Addictions. São viciados. Now these addictions are not just physical. Esses vícios não são físicos, não são só físicos. But they can include physical addictions. Mas eles podem incluir vícios físicos. For instance, a spirit who was a heavy smoker on earth. Um espírito que era um fumante na Terra. Will pass into the spirit world with a strong desire to still smoke. Vai passar para o mundo espiritual com uma vontade muito forte de fumar. But it is actually not possible to smoke in the spirit world. Mas não é possível fumar no mundo espiritual. And so what they do is they connect to a smoker on earth. E o que eles fazem é se conectar a um fumante na Terra. And influence the person to smoke more. E fazer a pessoa fumar mais. You often also find a person on earth who was a drunk. Muito comumente também vai encontrar a pessoa que era alcoólatra na Terra. Or who drank a lot of alcohol every day. Ou que bebia muito álcool todo dia. He or she passes into the spirit world. Que vai passar para o mundo espiritual. With a strong desire to continue drinking. Com um desejo muito grande de continuar bebendo. But with no alcohol available. Mas sem álcool disponível. So this spirit will come to a person on earth. Então esse espírito vai vir a uma pessoa na Terra. Who is already a drinker. Que já é um alcoólatra. And try and attempt to influence them to drink more. E influenciá-lo a beber mais. And in attempting to influence them to drink more. E tentando influenciar ele a beber mais. They'll often keep the person standing upright, drinking. Vai muito frequentemente influenciar a pessoa a ficar em pé bebendo. Even when the person is no longer conscious of their own actions. Mesmo quando a pessoa não é consciente de suas ações. And this is the spirit using the person. E esse é o espírito usando a pessoa. In order to feed its own addiction. Para alimentar seu próprio vício. This is just two examples of many. Esses são só dois exemplos de muitos. But also there are many addictions that are emotional in nature. Mas também tem muitos vícios que são emocionais. For instance, if I had a big family when I was on earth. Se eu tinha uma grande família quando eu estava na Terra. And I was able to control much of my family. E eu podia controlar muito da minha família. By pushing them around and manipulating them. Manipulando eles, né? And then when I pass into the spirit world. Quando eu passo para o mundo espiritual.
my family will still be on earth. Minha família vai continuar na Terra. And I will still wish to desire to manipulate and control them. E eu ainda vou querer controlá-los e manipulá-los. Because of this, I will try to control them by using the force of my will. Por causa disso, eu vou tentar controlá-los usando minha força e vontade. And using emotions in them that I can manipulate. E usando emoções neles que eu posso manipular. So if one of my children I know feels guilty, então se um dos meus filhos eu sei que meus filhos se sentem culpados, I can influence their guilt from the spirit world. Posso influenciá-lo do mundo espiritual. And push them into doing things that I used to push them into doing while on earth. E forçá-lo a fazer coisas que eu costumava forçá-lo quando eu estava na Terra. And this is a form of me getting my addictions met in the spirit world. E essa é uma forma minha de expressar meus vícios no mundo espiritual. By using emotional injuries that are in my children on earth. Usando feridas emocionais que eu infligi meus filhos na Terra. And sometimes when I cannot do it with my own children. E às vezes quando eu não posso fazer isso com meus próprios filhos. I try and go and find somebody else's children that I can do it to. Eu vou procurar o filho dos outros com quem eu posso fazer. Now every emotional injury that any person has on earth, agora toda ferida emocional que qualquer pessoa pode ter na Terra, has a color associated with it. Tem uma cor associada a isso. And so as a spirit, all I need to do is find people with that color. Então como espírito, tudo que eu preciso fazer é encontrar alguém com essa cor. This color will be coming out of them like an energy stream. E essa cor vai sair da pessoa como uma veia de cor. It's like a that's the best way to describe it. It's like a pipe of energy. É como, like an octopus. É como um tentáculo de energia. And it's like sucking. It's like a. It has a sucking effect, drawing people into it. E tem um efeito sugador, atraindo pessoas a ele. These energy streams come out of a person with addictions. E esses tentáculos saem das pessoas com vícios. Whether the addictions are physical or emotional. É físicas ou emocionais. And as such, they can be manipulated by spirits. E assim eles podem ser manipulados pelos espíritos. And this is how these kind of spirits manipulate many of us on earth. E assim que esse tipo de espíritos manipulam as pessoas na Terra. Are there any questions you'd like to ask about it? Perguntas. If we wait for the microphone. Yeah. O ideal para nós é atrairmos só espíritos benevolentes. So the ideal for us is to attract only benevolent spirits. E como é que nós fazemos isso? How do we do that? Só atrair espíritos benevolentes. Only attract benevolent spirits. Yes. Well, it is very difficult to only attract benevolent spirits. É muito difícil você atrair apenas espíritos benevolentes. If we have any addictions of our own, se tivermos qualquer tipo de vícios nossos, whether they are physical or emotional, físicos ou emocionais, we will attract spirits who are malevolent or just interested spirits. Vamos atrair espíritos malévolos ou apenas interessados. The key for us is to work through our emotional injuries. A chave para nós é trabalharmos nossos ferimentos emocionais. And to work through our addictions. E trabalharmos nossos vícios. And our fears and other and shame and grief. E nossos medos e nossas vergonhas, nossos pesares. And as we release this from ourselves. E quando nos libertamos disso. These kind of spirits can have less influence on us. Esses tipos de espíritos têm menos influência sobre nós. If we do not do this. Se não fizermos isso. Then there are always benevolent spirits around us. Tem sempre espíritos benevolentes ao nosso redor. But they cannot easily communicate with us. Mas eles não podem comunicar conosco facilmente. If you can imagine, it's like one person standing here. Se você puder imaginar, é como se uma pessoa tivesse parado aqui. Surrounded by many spirits. Cercada de muitos espíritos. In fact, on the earth there are four spirits to every one person. Na Terra, tem quatro espíritos para cada pessoa. Who are living on the earth with us. Que estão vivendo na Terra conosco. These are people who have passed. São pessoas que morreram. Who have died. Que se foram. But they have not yet gone to their location in the spirit world. Mas que não se foram para sua localidade no mundo espiritual. And so they surround us constantly. Então eles nos cercam constantemente. So any single person on earth. Então qualquer pessoa no mundo is surrounded by at least four spirits. Está cercada de pelo menos quatro espíritos. And these spirits are like a cloud. E eles são como uma nuvem influencing us every single moment they can.
influenciando-nos a cada momento que eles podem. Now, when a benevolent spirit comes to visit us, quando um espírito benevolente vem nos visitar, he has to somehow penetrate this cloud. Ele tem que de alguma forma penetrar essa nuvem. Before he can connect to us. Antes de poder conectar-se a nós. Because there's this cloud of other influences. Porque tem essa nuvem de outras influências. Caused by our own unhealed emotional condition. Causadas pelas nossas próprias emoções não momentos emocionais não criados, não curados. Yeah. So it would be lovely if we could all attract only benevolent spirits. Então seria maravilhoso se pudéssemos atrair apenas espíritos benevolentes. But the reality is we will not do that until we release or go through our emotional injuries. Mas a realidade é que nós não podemos fazer isso até nós nos livrarmos ou nos curarmos dos nossos problemas emocionais. And this is where the iris is an important measuring stick. E é aí que a íris é um bom instrumento de medida. Because the eye, porque o olho, is the lamp of the soul. É a janela da alma. Na verdade, a lâmpada. The emotional addictions that exist in the soul. Os vícios emocionais que existem na alma. Appear in the iris. Aparecem na íris. And therefore they can tell us. E portanto podem nos contar. What is wrong with our particular, with our soul? O que há de errado com nossa alma? That causes addictions and emotional injuries. O que nos causa vícios e danos emocionais? That causes these spirits to be attached to us. Que geram um apego desses espíritos a nós. When we truly work through an emotional addiction, quando nós trabalhamos verdadeiramente um vício emocional, the particular problem in my iris, um problema particular na minha íris, the dark mark or scar or whatever it is, a marca, ponto, cicatriz, qualquer coisa, will disappear. Vai sumir. And that is an indication that the underlying emotional problem has now also been addressed. E é uma indicação de que o problema emocional ao qual ele estava vinculado também sumiu. This will have an immediate positive effect on any spirits that we are attracting. Isso vai ter um efeito positivo automático, imediato em qualquer espírito que seja conectado. No longer control us through the addiction. Os espíritos não mais vão controlar-nos pelos nossos vícios. Então nós temos que arranjar uma fórmula de trabalharmos o lado emocional. So we gotta find a way to work our emotional side. That is correct. Isso é correto. It's very important to understand. É muito importante entender that the soul controls what happens to our bodies. Que a alma controla o que acontece com nossos corpos. And the soul, our own soul, e a nossa própria alma, controls the diseases in our bodies. Controla as doenças nos nossos corpos and the physical ailments in our bodies. E os elementos físicos nos nossos corpos. But it's also very important to understand, mas também é muito importante entender that if our soul has emotional injuries, que se uma alma tem danos emocionais, these kind of spirits attach to us, esse tipo de espírito se acopla a nós and cause even more problems to our body. E nos causa ainda mais problemas para nossos corpos. And in fact can cause so much problem that our body develops diseases. E de fato causam tantos problemas que nossos corpos desenvolvem doenças. And we pass from the spiritual connections that are interfering with our body. E nós passamos isso pelas influências espirituais que passam no nosso corpo. So these spirits can have a great effect on our life. Então esses espíritos podem ter grande influência nossa vida. And also on our happiness. E também na nossa felicidade. Eu quero saber se você se considera uma pessoa influenciada por esses tipos de espíritos malévolos e interessados. If you consider yourself a person that is influenced by malevolent and interested spirits. Do I consider myself? Yes. Yes. Sim. There is not a single person on earth who is not influenced by these spirits. Não há uma pessoa sequer no mundo que não seja influenciada por esses espíritos. Posso fazer outra pergunta? Pode. Eu quero saber também, cada alma tem apenas um espírito físico e um espírito espiritual, ou um corpo físico e um corpo espiritual? If every half of the soul has only one spiritual body and one physical body. That is correct.
Então, quando ele fala que um espírito influencia você, o que, que é que influencia? É, porque para mim está parecendo que o espírito é separado da alma, entende? Because when she's asking, she didn't understand if when a spirit influences you, what is he influenced? Because she feels that the spirit is separated from the soul. The spirit, the person, mm-hmm. we're talking about a different person to yourself. Você está falando de uma pessoa diferente de você. Is connecting to you because of the emotional injuries in the spirit body. Que está se conectando com você por causa dos danos emocionais no seu corpo espiritual. This spirit has their own soul. Esse espírito tem a sua própria alma. Which is also injured. Que também está machucada. And they have their own addictions. E eles têm seus próprios vícios. And their own emotional problems. E seus próprios problemas emocionais. And their own unhealed belief systems that are out of harmony with love. E os seus próprios sistemas de crença que não estão em harmonia com o amor. And this is one reason why they connect to other people. E esse é um motivo pelo qual eles conectam outras pessoas. Because they have addictions of their own. Porque eles têm vícios próprios. That they would like to meet through you. Que eles gostariam de alcançar através de você. And it's through the spirit body. E através do corpo espiritual. That we allow them to take our emotional energy. Que nós permitimos que eles levem energia espiritual. And in fact, for many of us. E para muitos de nós, we actually give them our emotional energy. Nós damos energia emocional. If I could give you an example of how this operates on earth, se eu pudesse dar um exemplo de como isso opera na Terra, and then you may get an example of how it operates in the spirit world. Você talvez tivesse um exemplo de como isso funcionaria no mundo espiritual. Have you ever noticed that when you go into a shop, já percebeu que quando você vai numa loja, and there's a very angry person wanting to be served. E tem uma pessoa muito raivosa querendo ser atendida. That the angry person often gets the most attention. Que a pessoa com raiva geralmente ganha a maior parte da atenção. And usually this is because of the fear of the shop assistants. Isso geralmente é por causa do medo das atendentes da loja. The fear in the shop assistants panders or supports the anger in the person they are serving. Então, o medo nelas, ele mantém, responds to. Ah, então ele responde à raiva nessa pessoa. So here we have the shop assistant. Então aqui você tem assistente da loja. And here we have the person who is the person being served. E você tem a pessoa que está sendo atendida. This person is projecting an emotion of anger. Essa pessoa está projetando uma emoção de raiva. And if this person worries or is afraid of anger, e se essa pessoa tem medo ou preocupações com raiva, their fear will cause them to serve. O medo delas vai fazê-las servir. This is what you would classify as a sympathetic. É isso que você classifica como um simpático. Attraction. É uma atração por simpatia. A sympathetic attraction. A sympathetic attraction is caused by one person having one type of emotion. Ela é causada por uma pessoa tendo um tipo de emoção. And the other person having another type of emotion. E a outra pessoa tendo outro tipo de emoção. That supports the first. Que responde à primeira. So when anger is given to a person, quando a raiva é dada a uma pessoa, this person will generally only respond positively. Essa pessoa geralmente só vai responder positivamente. If they are afraid of anger. Se eles têm medo de raiva. If they are not afraid of anger, se eles não têm medo da raiva, or angry themselves, ou se eles também têm raiva, they will respond very differently. Eles vão responder muito diferentemente. Now this is what you would classify as a codependency. Então isso você vai classificar como uma codependência. This person needs people who are afraid. Essa pessoa precisa de pessoas que têm medo. And the way this person, the way she controls them, e a maneira como ela controla os outros, is by projecting anger at them, é projetando raiva neles, so that their fear causes them to react. Então o medo deles causa a reação neles. Now, remember I said that when we pass over into the spirit world, lembra quando eu disse que quando a gente passa para o mundo espiritual, we are barely any different than when we were on earth. Somos muito pouco diferentes do que nós éramos na Terra. So this woman here who's an angry woman, então essa mulher aqui que é uma mulher raivosa, when she passes into the spirit world, quando ela passa para o mundo espiritual, she will remain an angry woman. Ela vai se manter uma mulher raivosa. At least at
at the time of her passing and shortly afterwards. Pelo menos assim que ela passar e pouco tempo depois. So now imagine she is a spirit. Agora imagine que ela é espírito. She is still going to think. Ela ainda vai pensar. That the way to control fearful people. Que a maneira de controlar o medo das pessoas. Is to get angry with them. É ficando com raiva delas. And she will be very effective in controlling people on earth. E ela vai ser muito eficiente em controlar as pessoas na Terra. By projecting her anger at people. Projetando a sua raiva nas pessoas. And the people won't know why they feel afraid. E as pessoas não vão saber porque elas se sentem medo. But they will do things to stop themselves from feeling afraid. Mas elas vão fazer coisas para poder se manter longe do medo. And in that moment she can drop thoughts into their mind of what to do. E nesse momento ela pode deixar pensamentos na mente deles do que fazer. In order to make their fear go away. Para fazer o seu medo ir embora. And that's what she will do to control them. E é isso que ela vai fazer para controlá-los. Now, she might not be a malevolent spirit. Ela pode não ser um espírito malévolo. But she certainly is angry and misguided. Mas ela com certeza é raivosa e mal guiada. And she is also arrogant, thinking that she can control people. E ela também é arrogante, pensando que ela pode controlar as pessoas. By making people feel afraid all the time. Fazendo elas se sentirem medo o tempo todo. So this is the way in which spirits control people. Então essa é a maneira com a qual os espíritos controlam as pessoas. It's very similar to the way people control people. É muito similar à maneira que as pessoas controlam as pessoas. Because remember, a person who has died and passed over. Porque lembra que uma pessoa que morreu e passou para outro mundo. Is really very little different in terms of their emotional makeup. É muito pouco diferente em termos emocionais. So they'll often have the same desire to control people. Então elas comumente vão ter o mesmo desejo de controlar as pessoas. As they had when they existed on earth. Que eles tinham quando eles existiam na Terra. Does that make sense? Faz sentido? Yeah. You can ask more questions. Você pode perguntar mais. Então, eu quero saber se todas as nossas ações, elas são determinadas por influência? Por influência, de espíritos benevolentes, malevolentes e interessados. She's asking if all our actions are generated by influence of spirits. No, not all of our actions are generated by the influence of spirits. Nem todas são geradas por influência espiritual. It depends on how much we have learned to use our own will. Depende de quanto nós aprendemos a usar nossa própria vontade. If we are a person who knows ourselves very well, se você é uma pessoa que conhece a si mesmo muito bem, and understands all of our own emotional injuries, e entende todos os seus problemas e danos emocionais, then most of what we do will be of our own desire. Então a maioria das coisas que você vai fazer vão ser de própria vontade. But the reality is most of us do have a large degree of emotional injuries. Mas a realidade é que muitos de nós realmente temos uma grande e vasta condição de and we emocional. Also do have many physical addictions. E nós temos muitos vícios físicos. And these things are manipulated by spirits. E essas coisas são manipuláveis por espíritos. Eu gostaria de saber o que ele acha, se existe realmente a possibilidade de se tratar essas emoções, as doenças, né, emocionais e físicas, o que ele acha da homeopatia e dos florais? She's asking, what do you think about homeopathic and florals to treat those addictions and those emotional problems? Yes, let me tell you very bluntly what I feel about those particular things. Te dizer bem diretamente o que eu acho disso. Most homeopathic remedies, a maioria dos remédios homeopáticos, and other things that affect the spirit body, e outras coisas que afetam o nosso corpo espiritual, they do not affect the soul. Elas não afetam a alma. If you have a look at the iris of the person, se você olhar para a íris da pessoa, once you use the homeopathic remedy, uma vez que você usa o remédio homeopático, you will find that there is very little or no change in the iris. Tem muito pouca ou nenhuma mudança na íris.
This is a demonstration that the soul has not changed. É uma demonstração de que a alma não mudou. Mankind has become addicted to using remedies. A humanidade se tornou viciada em usar remédios. That make them feel better. Que fazem eles se sentirem melhor. But do not cause any change to the soul. Mas que não mudam em nada a alma. It's the soul work that we need to do. Na alma que precisamos trabalhar. That will actually change the iris. Que vai de fato mudar a íris. And show us that we have really changed the problem. E mostrar que nós realmente mudamos o problema. The problem with most of the medical professions on the planet. O problema com a maioria das medicinas, das profissões da medicina no mundo. Is that they either work on trying to fix the physical body? É que eles ou tentam consertar o corpo físico? Or fix the spirit body? Ou consertar o corpo espiritual? But they do not work upon the soul. Mas eles não trabalham com a alma. A physical thing cannot work on the soul. Uma coisa física não pode funcionar na alma. A physical thing can only work on the physical body or the spirit body. Uma coisa física só pode funcionar no corpo físico ou no corpo espiritual. The soul needs some different things in order to change. A alma precisa de coisas diferentes para poder mudar. And you can give it a homeopathic remedy. E você pode dar um remédio homeopático. Or a flower essence. Ou um floral. Or a medical pill. Ou uma pílula. But in the end, you're only fixing the effect. Mas no final você só está consertando o efeito. Everything that happens to the bodies. Tudo que acontece com os corpos. Is just the effect. É só efeito. Of the cause that is in the soul. Da causa que está na alma. If we focus on the cause in the soul, se focarmos na causa na alma, all of the effects will disappear. Todos os efeitos sumem. And the iris demonstrate the change. Demonstra a mudança. This is the power of the seeing the eye. Esse é o poder de ver o olho. Through seeing the eye, you can see the actual cause has been removed. Através da observação do olho, você pode ver que a causa foi removida. Now, it is true that some physical things that you can do to the spirit body and physical body. É verdade que algumas coisas físicas que você pode fazer ao corpo espiritual e ao corpo físico. Can cause a disconnection with spirits. Pode causar uma desconexão com os espíritos. For example. Por exemplo. If a spirit is attached to the spirit body of a person. Se o espírito está conectado ao corpo espiritual de uma pessoa. If you give the person a slight electrical charge, se você usa uma carga elétrica na pessoa, that is not intense enough to hurt the person, que não é intenso o suficiente para poder machucar a pessoa, the spirit will be super sensitive to this charge. O espírito vai ser super sensível a essa carga, and will temporarily step away from the person. E vai se afastar temporariamente dessa pessoa. Now, if this charge happens regularly, se essa carga acontece regularmente, this spirit won't want to stay with the person anymore. Esse espírito não vai mais querer ficar com a pessoa. And so, whatever problem the spirit is causing to the person, então qualquer problema que esse espírito está causando, will actually affect the person's well-being. Então vai afetar o bem-estar da pessoa. The person will feel better. A pessoa vai se sentir melhor. Because the spirit is no longer influencing them. Porque o espírito não está mais influenciando ela. However, no entanto, the effect, the reason why the person attracted the spirit, o efeito do motivo pelo qual ela atraiu esse espírito, has yet to be addressed in the soul. Ainda tem que ser guiado na alma. Resolvido. So there is a chance that the person. Então tem uma chance de que a pessoa will attract another spirit, vá atrair outro espírito of a similar nature, de uma natureza semelhante, who then also starts to influence them. Que também vai começar a influenciar ele. It's only when we remove the cause from the soul, é somente quando removemos a causa da alma, that all of the influences externally disappear. Que todas as influências externas desaparecem. In addition, the marks that appear in our iris, e as marcas que aparecem na íris, will disappear, vão desaparecer, showing that we have actually solved the cause of the problem. Mostramos que nós realmente resolvemos a causa que estava na alma, rather than just the effect of the problem. Ao invés de só o efeito. Does that make sense? Faz sentido?
Now, this, of course, many people find confronting. Isso é claro, muita gente acha confrontante. Because many of us have invested large amounts of our time. Porque muita gente investiu muito tempo. Becoming medical practitioners. Se tornando médico, praticante de medicina. Learning how to correct the problems of these two bodies. Aprendendo como corrigir os problemas dos dois corpos. And what we need to do instead, o que nós precisamos fazer ao invés disso, is focus more attention, focar mais atenção, on the soul as the cause of the problem. Na alma como a causa do problema. Você disse que a gente não pode curar doenças da alma com coisas físicas. You said we couldn't heal diseases of the soul with physical things. E que nós precisamos dar as coisas certas para curar a alma. Que coisas são essas? And we need the right things to mend it. Which would be? Well, there is some misunderstanding. Tá, tem algum mal entendido. Because I have not said that you can heal the soul through the physical body. Porque eu não disse que você pode curar a alma pelo corpo físico. Não. You can only heal the physical body through the soul. No, she's saying that you said that we cannot heal the soul through physical things. That's correct. And she wants to. And you said that we need something else to heal the soul. She's asking what? Ah, these are all to do with these. Tem a ver com isso. Emotions. Com as emoções. It is the condition of love that exists in the soul. É a condição do amor que existe na alma. That determines the condition of both of the bodies. Que determina a condição dos dois corpos. If the condition of love in the soul is very good, se a condição é boa, then the two bodies will experience very little problems. Então os dois corpos vão experienciar muito poucos problemas. And in fact, the soul can become at one with God. E a alma pode virar uma com Deus. And from that moment on, the soul will experience no problems. E desse momento em diante, experienciar não mais problemas. And both the physical body and the spirit body will look around 25 years of age. What? Ah, e aí os dois corpos vão aparentar 25 anos de idade. No matter how old you are, não importa quão velho você seja, you will grow young again. Você vai ficar jovem novamente. Once all of the emotional addictions, uma vez que todos os vícios emocionais have all been released, tenham sido liberados, and once love and truth are the dominant qualities in the soul, e uma vez que amor e verdade sejam as características dominantes de uma alma, your physical appearance will be as if you were 25 years of age. Sua aparência física vai ser de 25 anos de idade. Even if you'd live 200 years. Mesmo se você viveu 200 anos. You would be the perfect picture of health. Você seria a imagem perfeita da saúde. In fact, what happens for most people? O que acontece para a maioria das pessoas? Is their physical body? É o corpo físico. Slowly approaches the condition of their spirit body. É que aos poucos se aproxima da condição do seu corpo espiritual. And by the time they die, e quando eles morrem, the physical body is very similar to the condition of the spirit body. O corpo físico está muito próximo da condição do corpo espiritual. The reason for this delay, motivo desse atraso, in the outward condition of the physical body, na condição exterior do corpo físico, is because of the 7-year cycle of replication, é por causa dos 7 anos do ciclo de replicação, of the cells that the physical body continually turns over. Das células do corpo físico que continuam. In other words, these cells in the physical body, essas células no corpo físico, all of them usually replace each other, geralmente substituem outra, every 7 years, a cada 7 anos. In other words, physically, you are not the same person you were. Em outras palavras, fisicamente você não é a mesma pessoa que você era 7 years ago. 7 anos atrás. You have a completely different set of cells. Você tem um conjunto completamente diferente de células, which that were present from that were present 7 years then that were present 7 years ago. Daquelas que estavam presentes 7 anos atrás. So as we grow old, então à medida que envelhecemos, it is demonstrating to us, isso é demonstrado a nós, that the different problems that are occurring in our body, que os problemas diferentes são causados no nosso corpo, are caused by the soul. São causados pela alma.
And they are caused by the love condition in the soul. E são causados pela condição do amor na alma. So the key is to work through our emotions. Então a chave é trabalhar nossas emoções. In such a way that we can learn to become more loving. E de uma maneira que nós podemos nos tornar mais amorosos. As a feeling person and not as a thinking person. Como uma pessoa emotiva e não pensativa. You cannot think your way into this condition. Você não pode pensar o seu caminho a essa condição. It is something that has to be experienced before you can get to the condition. É algo que tem que ser experienciado. Você tem que sentir. So each of us here have the potential. Cada um de nós aqui tem o potencial to be 25 years old, de ter, ser 20 anos, 25 anos de idade para o resto de nossas vidas. The reality is, though, a realidade é, na verdade, that there are many emotions inside of us, que tem muitas emoções dentro de nós that are causing our own, the physical destruction, que estão causando nossa própria destruição física, of our physical body, do nosso corpo físico, and the degradation in condition, e a degradação da condição, of our spirit body, do nosso corpo espiritual. And unless we are prepared to address these particular emotions, e a menos que nós estejamos preparados para poder nos referir a essas emoções, then we will grow old and die. Então nós vamos ficar velhos e morrer. Scientists have found, os cientistas encontraram that there is what is called the death gene. Aí descobriram que tem um gene chamado gene da morte. In the DNA structure of the physical body. Na estrutura do DNA do corpo físico. Scientists do not understand why this gene exists. Eles não entendem por que esse gene existe. And they are attempting to, through genetic manipulation. E eles estão tentando através de manipulação genética. To remove the gene. Remover esse gene. But the gene is caused by the condition of the soul. Mas o gene é causado pela condição da alma. And until the soul changes in its condition of love, e até que a alma se mude na condição do amor, this gene will remain in the physical body. Esse gene vai continuar no corpo físico. All right. You can ask as many questions as you like. So, pode ser que seja só uma questão de retórica, mas não é melhor, ao invés de se concentrar em eliminar as emoções ruins, botar o foco em aumentar o amor? She's saying that might be just a rhetorical question, but instead of focusing on getting rid of the bad emotions, wouldn't it be best to focus on increasing the love? The love cannot increase. O amor só pode aumentar. While the bad emotions exist. Enquanto as emoções ruins existirem. So the only way the love is going to improve. Então a única maneira do amor aumentar. Is to release the emotions that cause a lack of love. É liberar as emoções que causam a falta dele. Many people try to be more loving. Muitas pessoas tentam ser mais amorosas. While the emotions that cause a lack of love still exist. Enquanto as emoções que causam a falta de amor ainda existem. And this is the reason why their iris remains marked and scarred. E é por isso que a íris deles continua marcada e com cicatrizes. They are attempting to become more loving. Eles estão tentando ficar mais amorosos. But there are still unloving things that are demonstrated by the iris. Mas ainda tem partes de falta de amor que estão demonstrando na íris. And this indicates that the soul still has the unloving condition. Isso indica que a alma ainda tem a condição da falta do amor. Now, if there is an unwillingness to address the unloving condition, se tem a falta de vontade de se dirigir às partes com a falta de amor, then a person cannot become more loving. Uma pessoa não pode se tornar mais amorosa. You can try to be more loving. Você pode tentar ser mais amoroso. But the soul will still have the reason for the unloving behavior. Mas a alma ainda vai ter um motivo para a falta do amor, do comportamento com falta de amor. And therefore, it will manipulate. E portanto vai manipular. You into doing the unloving thing. Você a fazer coisas desarmoniosas. And this is what many people call the subconscious. E é o que muita gente chama de subconsciente. It's the soul. É a alma. That has the unloving causal emotion. Que tem essa falta de amor causando. That pushes us into acting a certain way. Que nos faz agir de certa forma. And unless we release from the soul.
the underlying cause that's unloving, e a menos que nós desacoplemos da alma essa causa da falta de amor, then this unloving behavior will automatically occur. Então esse sentimento vai ocorrer automaticamente. No matter how hard we try to make it stop. Não importa quanto nós tentamos fazer parar. This is why many religions have not been effective. Por isso que muitas religiões não foram muito efetivas. In changing the loving behavior of people. Em mudando a ação amorosa das pessoas. Because many religions create a lot of laws. Porque muitas religiões criam muitas regras that they say are about love, que eles dizem que é sobre amor, but unless the heart changes, mas a menos que o coração mude, a person will still desire to do those things against the law. As pessoas ainda vão tentar fazer as coisas contra as regras. And this is why many of us feel so guilty, por isso que muitos nós sentimos tão culpados when we go to a religion. Quando nós nos acoplamos a uma religião. Because there's a long list of laws, porque tem uma lista grande de regras that we would like to follow, que nós gostaríamos de seguir, but in the soul there are unloving things, mas nossa alma tem coisas que não desarmoniosas, which cause us to act unlovingly, que nos causam para agir com desarmonia, and that causes to break the list of laws, e quebrar essa lista de regras. And then we're told we must feel guilty, e aí nós nos dizem que nós temos que sentir culpados. And in reality, guilt is a very ineffective emotion. E na realidade, culpa é uma emoção muito inútil. We need to find the cause as to why we are unloving. Temos que achar a causa de por que nós não somos amorosos. And once we release this cause by experiencing it, e uma vez que nós experienciamos ela e nos livramos dela, we will automatically be more loving. Vamos automaticamente ser mais amorosos. And that makes sense, doesn't it? Logical sense. Yes. E faz sentido logicamente. Yes. Interestingly too, interessante também. When we release the cause of the unloving emotion, quando nos libertamos da causa da falta de afeto, the iris will demonstrate that something has been released. A íris vai demonstrar que alguma coisa foi libertada. Because the eye is the mirror of the soul. Porque o olho é o espelho da alma. And so the eye becomes a powerful measuring tool. Então o olho se torna uma importante meio de medida as to what is occurring in the soul. Para aquilo que está acontecendo na alma. Now the reason why we raised all of this, e o motivo pelo qual a gente falou de tudo isso, was because it's the unhealed emotions in the soul, é porque são as emoções não curadas na alma that cause attractions of spirits, que causam atração de espíritos. And these spirits, e esses espíritos, manipulate us, nos manipulam through the unhealed emotions of the soul, através das emoções não curadas da alma. So any questions about? Alguma pergunta sobre isso? Gostei muito. If you hold the microphone like towards, segura o microfone assim. That's it. That's gostei muito da ideia de ter 200 anos com a aparência de 25. He really liked the idea of being 200 with the appearance of 25. Gostaria de saber a sua idade. He wanted to know how old are you? And how it can be real? Oh, how old are you? I am 49 years old. 49. He's satisfied. He's satisfied. And why are you satisfied? Porque você está satisfeito. Ele perguntou por que você está satisfeito. Hold the microphone for me. De certa forma, é porque eu acho a sua aparência exatamente de 49 anos. Ele acha sua aparência. He thinks you appear really like 49. I'm getting confused with the questions. So you feel I look 49? Se você acha que ele parece ter 49. Parece. Yes. Okay. Tem gente que tem aparência de muito mais, alguns têm de muito menos, mas você tem exatamente. Eu olhei para você e falei que esse homem tem 48, 49 anos. He says some people look younger or older, but he looked at you and said, like, oh, he's around 48, 49. You have a spirit telling you how old I am, actually. Tem um espírito falando para você quantos anos ele tem. How many of the rest of you thought I was 49? Quem mais pensou que ele tinha 49? No one? Ninguém?
The reality is, as you release more emotion, a realidade é que quando você libera mais emoções, your gray hair will turn the color it used to be, seu cabelo branco vai voltar à cor que ele era, and your body will grow young again. E o seu corpo vai ficar rejuvenescer. And I feel much better. E eu me sinto muito melhor. Than when I was 25. Do que quando eu tinha 25. I used to be very, very sick when I was young. Eu costumava ficar muito doente quando era novo. And I was hospitalized at the age of 2. E eu fui hospitalizado quando eu tinha 2 anos. And had a part of my bowel removed when I was 2 years of age. A part of my bowel, part of my stomach. Ah, ele teve parte do estômago removido. Yeah. And I was very, very sick. Ele estava muito doente. Up until the age I was 33. Até os 33 anos. And once I started practicing these principles. E uma vez que ele começou a praticar esses princípios. And working on the emotions that were in my soul. E trabalhando as emoções que estavam na alma dele. I started becoming much better. Ele começou a se sentir melhor. Over the period of time. Nesse período de tempo. And I actually feel much better now than when I was young. Ele se sente muito melhor agora do que quando ele era novo. Bom, eu me considero fênix, porque eu já tive 3 vezes perto da morte, bem perto da morte. He considers himself a phoenix because he's been very close to death 3 times. Yes, many people have had many times when they've nearly died. Muitas pessoas tiveram muitos períodos em que eles quase morreram. And sometimes it's our benevolent friends in the spirit world. E às vezes são nossos amigos benevolentes no mundo espiritual. Who are the only reason why we're still alive. Que são o único motivo pelo qual nós ainda estamos vivos. These spirits who are good spirits. Esses espíritos são espíritos bons. One of them has a role to keep us alive. E um deles tem o papel de nos manter vivos. But they do find it very difficult. Mas eles realmente acham muito difícil. Because of these other spirits. Por causa desses outros espíritos. And the emotional addictions that are within us. E os nossos vícios emocionais dentro de nós. Um dia, esses espíritos do mal e interessados, eles vão se tornar benevolentes? Vão ser bons espíritos? She's asking if one day those malevolent spirits are going to become benevolent spirits. Well, I have personally known many malevolent spirits. Eu pessoalmente conheci muitos espíritos malévolos. Who have become benevolent spirits. Se tornaram benevolentes. But this required a change in their soul. Mas isso requeriu uma mudança na alma deles. Where they had to stop exercising their rage. Onde eles tiveram que parar de exercitar sua raiva. And begin to learn how to be more loving. E aprender a se tornar mais amorosos. They had to decide what to do about that themselves. Eles tiveram que decidir o que fazer sobre isso sozinhos. And they were often then helped by other spirits. E muito frequentemente foram auxiliados por outros espíritos. To become benevolent. A se tornar benevolentes. Yeah. So any person in the spirit world. Então qualquer pessoa no mundo espiritual. Is not permanently. Não é permanentemente. In the condition they currently are. Na condição que eles estão atualmente. Any person can grow in love. Qualquer pessoa pode crescer no amor. So even the spirit, even the people on earth who arrive in the spirit world in what is called the hells. Mesmo as pessoas que saem da Terra e chegam no mundo espiritual. Which are the lower regions of darkness in the first dimension. E estão nas partes mais profundas da primeira dimensão na escuridão. They still have the ability to progress. Ele tem a possibilidade de progredir and to grow in love. E crescer no amor. No single person is ever restricted from growing in love. Ninguém é restringido de crescer no amor. E você me disse que mesmo quando as almas elas se unem, elas ainda são partes, elas são individuais, né? Uhum. Tem o feminino e o masculino. E ele falou que um dia a alma vai se unir a Deus. E quando ela se unir a Deus, ainda vai existir o feminino e o masculino? He said that even when the parted souls they get together, they're still parted and divided into masculine and feminine. And that you said that once they're going to be in contact with God, and if they're going to, she's asking if they're still going to be masculine and feminine when the
soul is complete and in contact with God. I have answered many of those questions. Eu respondi muitas perguntas. In a talk that I gave at Belo in Belo Horizonte. Numa conversa que eu tive em Belo Horizonte. Two weeks ago, wasn't it? Duas semanas atrás. And this discussion is recorded. Essa discussão está gravada. And my suggestion is once Denny gets a copy of this. E minha sugestão é que assim que o Denny tiver uma cópia disso. That you have a listen to that complete discussion. Que você ouça a discussão completa. It was a 4-hour discussion. Foi uma discussão de 4 horas. About the human soul. Sobre a alma humana. Where I discussed the process of incarnation. Onde eu discuti o processo de encarnação. And then the growth of the soul. E o crescimento da alma. And also discuss subjects such as reincarnation. E discutir coisas como reencarnação. And the influence of spirits on the soul. E influência de espíritos na alma. Yeah. And that has all been recorded and translated into Portuguese. E que tudo foi gravado e traduzido para o português. When the soul becomes a unified soul again. Quando a alma se torna unificada de novo. It does not have a gender. Não tem gênero. You and your other half, você e sua outra metade, which is called, who is called your soulmate, que é a sua alma gêmea, will become one again, vão se tornar um novamente. And you will each have the memories of the other, e vocês têm os dois a memória do outro, and you will each have the emotional experience of the other, e vocês os dois vão ter a experiência emocional do outro. And as a result of this, como resultado disso, you will be a unified, complete soul. Vocês vão ser uma completa e unificada alma. That is fully self-aware. Que é completamente ciente de si. But this only happens after a lot of development in the spirit world. Mas isso só acontece depois de muito desenvolvimento no mundo espiritual. Any other questions? Yeah? Mais perguntas? Eu tinha uma ideia, o seguinte, de que ele veio aqui para ensinar a gente a amar. E pelo que eu estou entendendo aqui, ele veio aqui aprender, continuar aprendendo a amar também. Estou certa nisso? She had the idea when you came here that you're going to teach us how to love, but now she gets the feeling that you're also here to learn how to love more. Is she right? Firstly, I am always learning how to love more. Primeiramente, eu estou sempre aprendendo a amar mais. For the rest of my eternal existence, pro resto da minha eterna existência, I will still be learning about love. Eu ainda vou estar aprendendo sobre amor. The reason why is that God is an infinite creature. O motivo pelo qual Deus é uma criatura infinita. And God's love is infinite in nature. E seu amor é infinito na natureza. And I am a finite person. I'm a finite person. I'm not infinite. Ele é uma pessoa finita. And because I am not infinite, porque ele não é infinito, I will always need to learn more. Ele sempre vai precisar aprender mais. However, there are many things to teach about love. Contudo, há muitas coisas para serem ensinadas sobre amor. And I've already spent many, like about 20 hours or so in Brazil so far. E eu já gastei aproximadamente as 20 horas aqui no Brasil. Talking to people about God's love. Falando para as pessoas sobre o amor de Deus. And also the love they share with others. E também sobre o amor que eles compartilham com os outros. And in fact, the main message that myself and Mary have. E ele fala que a mensagem principal que ele e a Mary têm. Is about how we can grow in love. É sobre como você pode crescer no amor. However, these spirits. No entanto, esses espíritos. Do interfere with the process of growing in love. Interferem no processo de crescer no amor. And our own emotional addictions. E nossos próprios vícios emocionais. Have a huge effect on our ability to grow in love. Tem um efeito incrível na nossa habilidade de crescer no amor. And it is pointless to talk about love. E esse sentido falar sobre amor. Without speaking about the unloving behavior we have. Sem falar nos comportamentos de falta de amor que nós temos. Many people only want to hear about love. Muitas pessoas só querem ouvir sobre amor. While at the same time denying all unloving behavior. Enquanto ao mesmo tempo elas negam qualquer falta de amor e qualquer comportamento não amoroso. And I cannot agree with this action. E ele não pode concordar com essas ações. Yeah. You, as a human race. Como raça humana, we need to see how we are unloving. Nós precisamos ver como nós não somos amorosos. Once we see it,
Uma vez que nós vejamos isso. And we see the effects of our unloving behavior. E nós vejamos o efeito dessa falta de amor. We will have a much greater motivation to change. Teremos uma motivação ainda maior para poder mudar. Yes. So it is very important that any discussion about love. Então é muito importante qualquer discussão sobre o amor. Also indicates the reasons why things become unloving. Também indique por que as coisas se tornam não amorosas. And so many people who feel I'm being negative in a discussion. Então muitas pessoas acham que ele está sendo negativo em algumas discussões. Will find that I'm raising these issues. Vai perceber que ele está surgindo com essas questões. Because it's very important for all of us on earth. Porque é muito importante para todos nós na Terra. To come to terms with what is unloving. Para aceitar e expor o que é a falta de amor. And then we'll have a desire to be more loving. Para ter desejo de ser mais amoroso. If we ignore the effects of our own unloving behavior, se ignorarmos os efeitos dos nossos comportamentos não amorosos, and attempt to discuss love, e tentarmos discutir o amor, it is not going to be effective. Não vai ser efetivo. So we are all learning. Então estamos todos aprendendo. And I feel because truth is infinite, eu acho que porque a verdade é infinita, and because God's love is infinite, e porque o amor de Deus é infinito, there is always something more to learn about love and truth. Tem sempre algo mais a aprender sobre o amor e a verdade. But we must make sure that we're actually learning God's love and truth. Mas temos que sempre ter certeza que nós estamos aprendendo o amor e a verdade de Deus, rather than having our own concept of it. Ao invés dos nossos próprios conceitos disso. What we have found in most of our travels, o que nós encontramos na maioria das nossas viagens, is that almost every person who comes to our seminars believes they are loving. É que quase todas as pessoas que vêm aos nossos seminários acreditam que eles são amorosos. And many feel that they have very little to learn about love. E eles acham que eles têm muito pouco a aprender sobre amor. And if that was the case, there would be far more positive things happening on earth. E que se esse fosse o caso, teriam coisas muito mais positivas acontecendo no mundo. Than what is currently happening. Do que está acontecendo agora. Yeah. So we need to understand that we are all contributors. Então nós temos que entender que somos todos contribuintes. To the unloving conditions on the earth. Para as condições não amorosas na Terra. And we need to have an openness to self-examination. E temos que ter uma abertura para examinarmos a nós mesmos. To see the unloving things within us. Para ver as coisas não amorosas em nós mesmos. That cause damage to others. Que causam dano aos outros. The beauty of what Denny has already taught you. A beleza do que o Denny já ensinou para vocês. With the iris. Com a íris. Is that we have a way of measuring the change. É que temos uma maneira de medir a mudança. And measuring how we are becoming more loving. E medir como nós estamos nos tornando mais amorosos. If the iris is not changing in a positive direction. Se a íris não está mudando numa direção positiva. Where different blemishes in it are being removed. E são coisas diferentes sendo removidas. Then the reality is we are not becoming more loving. Então a realidade é que nós não estamos nos tornando mais amorosos. Even if we think we are. Mesmo que pensemos que nós estamos. In addition, if we find that over time, mas se nós descobrimos com o passar do tempo, the iris is getting more and more blemishes, que a íris está ficando com mais e mais marcas. This is an indication that we are actually becoming more unloving. É uma indicação que nós estamos tornando menos amorosos. Even if we believe we are loving. Mesmo acreditando que nós estamos sendo amorosos. We are not. Nós não estamos. In fact, if you examine the iris of a child, na verdade, se você analisar a íris de uma criança, you'll find, as Denny has mentioned to you, most probably, você vai encontrar, como o Denny provavelmente já mencionou para vocês, that there are no blemishes, que não há marcas, generally in the iris of a child, geralmente na íris de uma criança, younger than 2 years of age. Mais nova do que 2 anos de idade. Blemishes only begin to appear. As marcas só começam a aparecer. As the child begins to exercise its will. Quando a criança começa a exercitar sua vontade. And unfortunately, because of the emotions of the child's environment. E infelizmente por causa das emoções no ambiente da criança. The child usually exercises its will in an unloving direction. Ela geralmente vai exercitar isso numa direção não amorosa. And this causes blemishes to begin appearing. E isso causa marcas a começarem a aparecer in the eye, na íris, né? Which is telling us, o que nos diz that the soul of the child is being damaged, que a alma da criança está sendo danificada and is becoming more and more out of harmony with love. E está ficando cada vez mais fora de harmonia com o amor.
Usually by the time we are a teenager, geralmente até o momento que nós somos adolescentes, many of these blemishes have become so ingrained, muitas dessas marcas se tornaram tão profundas, that most people will never remove them, que a maioria das pessoas não vai removê-las nunca, for the rest of their life on earth, até o final de sua vida na Terra. And this shows us how resistive we are, isso nos mostra quão resistentes nós somos, to becoming more loving, a nos tornarmos mais amorosos. We wish to believe we are one thing, nós gostamos de acreditar que nós somos uma coisa, and we get used to the facade, e nós ficamos acostumados com essa máscara, while the reality is we are becoming more unloving, quando a realidade é que nós estamos nos tornando menos amorosos, and that is demonstrated in our eye, e que isso é demonstrado nos nossos olhos. And this is a very important scientific fact. Esse é um fato científico muito importante. To recognize for ourselves. Para nós reconhecermos para nós mesmos. And you can do any work you wish on these bodies. E você pode fazer qualquer trabalho que você quiser nesses dois nesses corpos. And unless you change the soul. E a menos que você mude a alma. The eye will show you that nothing is changing. O seu olho vai mostrar para você que nada mudou. Now, unfortunately, these blemishes that appear in the eye, agora, infelizmente, essas marcas que aparecem no olho, are the signs of our own emotional problems. São os sinais de nossos próprios problemas emocionais. And it is through our emotional problems, e é através dos nossos problemas emocionais, that are out of harmony with love, que nós estamos fora de harmonia com o amor. That spirits, que espíritos, can affect us, podem nos afetar. So there is a direct linkage between, então tem uma ligação direta entre the soul's condition, a condição da alma, the condition of the iris, a condição da íris, and how much spirit influence we will become come under, e quanta influência espiritual a gente vai ter. The more marks there are in our iris, quanto mais marcas nós temos na nossa íris, the more higher a likelihood that we have more intense spirit influence. Maior probabilidade de influência mais intensa dos espíritos. Because these marks in our iris are demonstrating our emotional addictions. Porque essas marcas nos nossos olhos estão mostrando nossos vícios emocionais. And the conditions that are out of harmony with love. E as condições estão fora de harmonia com o amor. And it's the things that are out of harmony with love. E essas coisas estão fora de harmonia com o amor. That create the imperfections. Que criam as imperfeições. That spirits can manipulate. Que os espíritos podem manipular. First of all, I recognize now that the confirmation for me what you are saying about my studies about my physical addictions and emotions that I made. And at the moment, I am in a state that I need to take care of all my emotions daily and make something daily. Mm-hmm. If not, I was thinking that I am an Oregon bitch, or I am an enraged killer, or whatever, I am holy shit, or sugar on shit, or whatever I am. Yeah. So now I'm seeing the... Can we give our translators some time to translate for everyone? Yeah, I got lost in the half, but ela disse que ela agora entendeu, recebeu a confirmação do confrontamento que ela tem em si, né? Com essa realidade, essa parte física e a parte espiritual dela, e que and after the confrontation part, and I said I studied my addictions physical and emotional, é que tem que estudar seus vícios emocionais e físicos, and now I need to take care daily about my emotional, e que tem que tomar cuidado agora diariamente com suas próprias emoções. Now it is for me new. Now it is for me new. Agora ela sabe. That it's not only me who is manipulating. Que não é só ela que está manipulando. So it's influences from the spirit world that são influências do mundo espiritual que estão manipulando. This
this part is for me now, I think. Que essa parte agora para ela é nova. So, the emotional work that I need to do. Então, o crescimento emocional que ela precisa fazer. Like today, also before I came here. Que ela fez antes, before, antes de ter aqui também, vir aqui também. Because of the cause of my soul that learned to swallow up so much nose, for example. Swallow so much. No, it's, I was basically shut up as child. Yes. Que ela foi basicamente calada quando ela era mais nova. Agora ela sabe que é, foi essa parte de, é, isso é uma causa que tem na alma dela agora, que ela precisa trabalhar. E que ela precisa gritar isso. Can I first say that when you honor your soul, posso primeiramente dizer que quando você está na sua alma, you will feel the need to do emotional work every single day. Você vai sentir a necessidade de fazer trabalhos emocionais todos os dias. You will not put it off for weeks at a time. Você não vai deixar para fazer depois por semanas. Or just go and see a therapist once a month. Ou então visitar um terapeuta uma vez por mês. You will need to do something every single day to allow the expression of your emotions. Você precisa fazer alguma coisa cada dia cada dia que passa para poder se permitir expressar essas emoções. And this is a part of loving yourself. E isso é uma parte de amar a si próprio. We were taught when we were young, nós fomos ensinados quando nós éramos pequenos to not love ourselves. Para não nos amarmos. E muitos de nós, por causa disso, não têm nem ideia de como nos amar. We believe we do, nós acreditamos que nos amamos, but often we have no idea. Mas muitas vezes nós não temos nem ideia. And part of loving ourselves is allowing the soul, e parte de nos amar é permitir a alma to feel the truth of your own experience. A sentir a verdade de sua própria experiência. So when you were shut down as a child, então quando você foi fechada como criança, this created a lot of anger and frustration, isso criou muita raiva e frustração, and fear and grief, e medo e pesar. And the anger and frustration must be released. E a raiva e frustração precisam ser liberadas. Before you even be able to feel the fear that was created. Antes que você seja capaz de sentir o que foi criado. And that will need to be released. E isso precisa ser liberado. By experiencing it. Experienciando isso. And then you will get to the intense emotional experience. E você vai chegar nas partes emocionais intensas. Of the sorrow that you need to experience. Do pesar que você precisa experimentar. And every single person who's ever lived. E cada pessoa que já viveu. Will need to go through this process. Vai precisar passar por esse processo. If they wish to become a happier, more loving person. Se eles querem se tornar uma pessoa mais feliz e mais amorosa. And it's very important to understand that. E é muito importante entender isso. I feel many people on the planet have no understanding of that. Eu acho que muitas pessoas no planeta não têm nenhuma compreensão disso. And as a result, they become addicted to dealing with the effects in their bodies. E como resultado, eles se tornam viciados em tratar os efeitos no seu corpo. And all of the unhealth or lack of health. E toda a falta de saúde. That is happening in their bodies. Que está acontecendo nos seus corpos. Is a result of all of this pent-up emotion. É o resultado de todas essas emoções guardadas. Sitting in their soul. Que estão na sua alma. And this pent-up emotion in their soul, e essas emoções nas suas almas, must be experienced in order to be released. Tem que ser experimentadas antes para poder ser libertadas. When we were a child, we naturally experienced it. Quando nós somos crianças, nós experimentamos isso naturalmente. But our parents and our environment started shutting down the experience. Mas os pais têm a tendência a reprimir essa experiência. And this is why after 2 years of age, after already being suppressed so much. E é por isso que depois de 2 anos de idade, depois de ter reprimido demais, blemishes start appearing in the iris of the child. Manchas começam a aparecer na íris da criança. Indicating that there are emotions in the soul. Indicando que tem emoções na alma. That are now out of harmony with love. Que agora estão fora de harmonia com o amor. That have been bottled up in the soul. Que foram aprisionadas na alma. And the more emotion that gets bottled up, e quanto mais emoções são aprisionadas, the more blemishes appear in the iris, mais marcas aparecem na íris. Indicating that the soul is becoming more and more overburdened, indicando que a alma está ficando cada vez mais sobrecarregada with the
the pressure of not being able to experience. Com a pressão de não poder experimentar. So I agree you will have to go through these emotional experiences. Então eu concordo que você tem que passar por essas emoções, essas experiências emocionais. É possível poder me ajudar de tempos em tempos? Doesn't seem to be working. Can I just address that first? Sorry, I wasn't hearing you properly and we weren't getting a recording of it either, so. I was saying that at the moment, no momento, I am facing many moments that I am fully in fear. Eu estou encarando muitos momentos em que eu tenho medo. I need courage to face the fear. Que eu preciso de coragem para poder enfrentar o medo. That I can go to emotional process that I need. Para poder passar pelos processos emocional. And I know I wish that maybe you would say or see it for what I am doing all these things. Sometimes I'm like losing the sense of is that any end of or for what or with that I'm dealing also. Yeah. Eu gostaria de que você eu gostaria de saber se você pode ver ou dizer alguma coisa para poder me ajudar a passar por isso, para poder me explicar por quê. The soul is like a bottle of water. A alma é como uma garrafa d'água. Imagine this water was dirty water. Imagine que essa água tivesse suja. There is only so much dirty water in the bottle. Só tem água suja na garrafa. If you tip it out slowly, se você virar ela devagar, it will take a long time before the dirty water is empty. Vai demorar muito tempo até que a água suja saia. If you tip it out fast, se você jogar tudo de uma vez, then all the dirty water will flow much more quickly. Então toda a água suja vai sair mais rápido. The thing that limits the flow of emotion out of our soul, a coisa que limita o fluxo de emoções a fora da nossa, para fora da nossa alma, is the emotion of fear. É o medo emocional. And fear, e o medo, is like a restriction. É como uma restrição. That is placed upon our emotional expression. Que é posta na nossa expressão emocional. Every fear has a belief associated with it. Todo medo tem uma crença associada a ele. A belief that is out of harmony with love. É uma crença que está fora de harmonia com o amor. And it is also emotional in itself. E que também é emocional em sua essência. So for example, então, por exemplo, one fear that we may have, um medo que talvez tenhamos, is that we may never be loved. É que talvez nunca sejamos amados. And this is a fear, esse é um medo, not a reality. Não uma realidade. Because the reality is, porque a realidade é, that God already loves us. Que Deus já nos ama. So we're already loved. Então nós já somos amados. We just cannot feel it. Nós só não podemos sentir. And it must be something stopping us from feeling it. E tem alguma coisa que deve estar nos impedindo de sentir. And if we examine our emotions more carefully, e se nós examinarmos nossas emoções mais precisamente, we find under the fear is the sorrow. Vamos perceber que esse medo é pesar. But above the fear is the addictions. E mais que acima do medo são os vícios. The addictions are the things we create. Os vícios são as coisas que nós criamos para evitar nossos medos. And our fears are the things that have been created. E os medos são coisas que são criadas to avoid our sorrow. Para evitar nossos pesares. And the only way we can process our way through this, e a única maneira de processar nossa passagem por isso, is to take away our addictions. É tirar nossos vícios. And we will be left with feeling our fears and our sorrow. E nós seremos obrigados a sentir nossos medos, nossos pesares. And if you allow yourself to do that, e se você permitir você mesmo sentir isso, but you allow yourself to do it and not want any help from spirits to do it, permitindo a si mesmo fazê-lo e não com auxílio de espíritos, and you do this process with God, e fazer esse processo com Deus, then there will be an end to it. Então aí vai ter um fim para isso. There'll be a time when the dirty bottle, vai ter momento em que a água suja is empty from the dirty water, vai ter acabado, and then you can put clean water in. E aí você pode colocar água limpa dentro da garrafa. But this takes time, mas isso leva tempo. And you need to be patient with yourself. E você tem que ser paciente consigo mesmo. There will be times as well
where you feel there's no hope. Vai ter tempos que você vai acreditar que não tem esperança. And that is also an emotion in the soul. E que isso também é uma emoção na alma. That is a sorrow. Que é um pesar. That is out of harmony with love. Que está fora de harmonia com amor. Because from God's perspective, there is always hope. Porque da perspectiva de Deus sempre há esperança. These are belief systems that have come to us. Esses são sistemas de crença que vieram a nós. Usually through our parents and through our environment. Geralmente através dos nossos pais ou ambiente. And the only way they'll be released from us. E que a única maneira de se ser libertado de nós. Is by experiencing them. É experienciando isso. So you're on the right track. Então você está no caminho certo. Okay, what is our time? What is it? 9:10. Yep. Okay. All right, now the reason why I wanted to explain this to you, o motivo pelo qual eu queria explicar isso para vocês, which is not everything I could explain, que não é tudo que eu poderia ter explicado, but it gives enough background for us to work with the spirit influence. Mas dá base suficiente para a gente poder trabalhar com influência espiritual. If we can understand that all spirit influence, se nós pudermos entender que toda influência espiritual comes from things that are within our soul, vem de coisas que estão dentro da nossa alma, then we can begin to understand the types of influences that will be upon us. Então podemos entender o tipo de influência que vai estar sobre nós. To give you some examples, para dar alguns exemplos, if I am a male, se eu sou um homem, who has used women sexually through my life, que usou mulheres sexualmente durante a minha vida, then I will have certain emotional injuries in my soul, então eu vou ter alguns tipos de danos emocionais na minha alma, that are out of harmony with love, que estão fora de harmonia com amor. And in particular, it will relate to how I treat women. E em particular vai estar ligado a como eu trato as mulheres. If I pass into the spirit world, se eu passar para o mundo espiritual, without addressing these problems, sem dar atenção a esses problemas, then I will still continue to act out of harmony with love with women. Então eu vou continuar a agir fora de harmonia com amor com as mulheres. And if I cannot find women in the spirit world, e se eu não conseguir encontrar mulheres no mundo espiritual, in order to interact with, para poder interagir com elas, then I will attempt to interact sexually with women on earth. Então eu vou tentar interagir sexualmente com mulheres na Terra. And there are specific ways I can do that. E tem maneiras específicas com as que eu posso fazer isso. One way is by overcloaking another male. Uma maneira é agindo sobre outro homem. Who has the same injury as I do. Que tem o mesmo dano que eu tenho. And then I can help. I can share his body with him. E eu podia compartilhar o corpo dele com ele. And therefore share his experiences with him. E portanto compartilhar suas experiências com ele. This is a very similar way that I would do if I was also a drunkard on earth. É uma forma bem similar a qual seria se eu fosse um alcoólatra na Terra. And I passed into the spirit world. E passasse para o mundo espiritual. And then I would still want to drink. E eu continuaria querendo beber. And so I overcloak a man on earth who wants to drink. Então eu iria me acoplar a um homem que na Terra que gostaria de beber. And then I can share in his experience. E eu poderia compartilhar a sua experiência. It is important for me to understand. É importante para vocês entenderem. That if I do not address my own emotions before I pass. Que se eu não não der atenção às minhas próprias emoções antes de ir-me. It is very highly likely. É muito provável. That I will become a person who harms a person on earth. Que eu vou me tornar uma pessoa que vai causar dano a outra pessoa na Terra. Now there are many spirits around us. Há muitos espíritos ao nosso redor. Who would like to talk to us about this? Que gostariam de falar conosco sobre isso. And rather than doing this tonight. E ao invés de fazer isso hoje. We will leave this till tomorrow night. Vamos fazer isso amanhã à noite. And we'll have some discussions with some of these spirits. E vamos ter algumas discussões com alguns desses espíritos. Helping them understand why they are attracted to the earth. Ajudando-os a entender por que eles estão presos na Terra. And why they are influencing people on earth. E por que eles estão influenciando as pessoas na Terra. It is important for us to understand on earth. É importante para nós entendermos na Terra. That the attractions of different types of spirits. Que a atração de tipos diferentes de espíritos. Is going to completely depend upon our soul.
que vai completar, vai depender completamente nossa alma. And its condition of love and truth. E a sua condição de amor e verdade. And this condition is not defined. E essa condição não é definida. By mankind's ideas of love and truth. Pelas ideias da humanidade de amor e verdade. But rather by God's definition of love and truth. Mas pela definição de Deus de amor e verdade. Which is very different to man's definition. Que é bem diferente da definição dos homens. If I can understand this basic principle, se eu puder entender esse princípio básico, then I will be able to start examining what potential influences. Então eu vou poder eu vou poder examinar as potenciais influências I am under from the spirit world. Que eu estou sofrendo pelo mundo espiritual. And this can help me greatly in my day-to-day life. Isso pode me ajudar a crescer no meu dia a dia. It can help me address any physical problems I have with my body. Pode me ajudar a tratar problemas físicos nos corpos. But more importantly, it can help me grow in my soul condition with respect to love. Mas melhor, mais que isso, pode me ajudar a crescer na minha condição de respeito e amor na minha alma. And that is really the most important thing. E essa é a parte mais importante. Now I feel that's about all I can discuss with you tonight. Eu acho que isso é praticamente tudo que eu posso discutir com vocês hoje. Because it feels like the audience is very resistive to me discussing more. Porque parece que vocês estão muito resistentes a eu discutir mais. And so I would like to finish now. Então eu gostaria de terminar agora. I go completely by how I feel the audience feels. Eu estou indo completamente pelo que eu estou sentindo de vocês. If you would like to return tomorrow night, se vocês gostarem de retornar amanhã, myself and Mary will have some discussions with spirits in the spirit world. Ele e a Mary vão ter discussões com espíritos do mundo espiritual, which will demonstrate the influences that many people on earth are under. Que vão demonstrar as influências que muitas pessoas no mundo estão sofrendo. And will also indicate the types of spirits that you may have influence from. E também pode indicar o tipo de espíritos de qual você pode ter influência. We're hoping, of course, to be able to help some of those spirits. Eles estão esperando poder ajudar alguns desses espíritos. But if we cannot, mas não puderem, at least you will be able to see the types of spirits that are surround us. Vocês pelo menos vão poder ver os tipos de espíritos que nos rodeiam. And the potential influence they have upon us. E a influência potencial que eles têm sobre vocês. Okay. Well, thank you so much for your time tonight. Muito obrigada por seu tempo hoje. And I look forward to seeing those of you tomorrow night who would like to listen to that. E eu estou ansioso para ver amanhã aqueles que gostariam de ouvir isso. Good night for now. Boa noite por hora.